Em janeiro é comemorado o Dia Nacional do Fusca e o Clube do Fusca RN organizou uma super exposição para comemorar o dia do carro mais querido do país. Fãs e colecionadores do carro mais amado do Brasil puderam matar saudades de vários modelos do passado e ainda sonhar e admirar o New Beetle, nome dado ao novo Fusca dos tempos modernos. E convenhamos, quem é apaixonado por este carro jamais vai perder um evento como este repleto de raridades. Pode até existir um novo amor, mas jamais vai substituir o amor pelo Fusca. A gente está aqui com vários carros, vários exemplares, tem mais de 30 carros aqui. E a Volkswagen e a Via Costeira Veículos apoiou o nosso evento, que a gente está comemorando o Dia Nacional do Fusca. É muito bacana para a gente, né? Falando assim como empresa, a gente poder ver a realidade de hoje, da tecnologia dos carros, com a paixão desse pessoal do Natal Fusca Clube. Então a gente compara os carros antigos, a gente botou alguns carros lado a lado, para ver como eles eram e como estão hoje. É muito bacana essa comparação. Paulo Renato tem uma história bem interessante. Minha bisavó deu esse carro para minha tia, que vendeu para uma colega de trabalho, e esse carro acabou eu perdendo ele de vista desde da minha infância, mais ou menos. E na minha adolescência, eu mexendo em algumas coisas lá com a minha avó, a gente achou o manual do proprietário, assinado pelo meu bisavô, recebendo o carro e tudo, e com algumas informações. Basicamente, eu só tinha o chassi do carro, que talvez tivesse sido a numeração preservada. O carro ainda era placa amarela quando foi vendido, não tinha condições de eu recuperar jamais. Mas aí eu comecei a pesquisar na internet, procurei tudo, e não sei como, que eu fui tentar lembrar como é que eu fiz, não lembro mais. Eu consegui achar a placa cinza dele, número do Renavan, através do número do chassi que eu tinha, e descobri o nome do proprietário, só não sabia onde é que o carro estava. Através da placa do veículo, consegui descobrir onde é que o carro estava. Então eu pedi a prioridade, disse que assim que pudesse vender, me ligasse. Isso demorou um ano, até que eu recebi um telefonema. Eu comprei o carro, restaurei o carro todo, que é como está aqui agora, né? Foi muito tempo de pesquisa, mas também eu restaurei boa parte desse carro só na memória. Eu conseguia lembrar de todas as peças. Então, eu tinha peças que até as pessoas diziam, não existiu essa peça. E eu ia na internet e disse, olha, existiu, está aqui. E aí eu fiz tudo, desde detalhes, a caixinha do cinto, que você enrola e guarda. O pessoal diz, não, é uma bolsinha, mas no ano dele era uma caixinha plástica. Teve muita coisa mesmo. Hoje eu posso dizer que esse carro, para mim, é um sonho realizado e não vendo por preço nenhum. Ana, me conte como foi essa paixão por ele, pelo Fusca. Você é tão jovem, uma geração tão diferente da geração do Fusca. O que lhe chamou a atenção? Porque eu sempre gostei muito de carros antigos, sempre. Então, uma vez um tio meu comprou um Fusca, quando eu era pirralhinha, e me chamou muita atenção porque ele tinha meio assoalho furado e a gente passava nas poças de lama e enchia o carro d'água. Então aquilo assim ficou na minha infância e eu falei, eu quero esse carro. Eu comecei a pesquisar quando eu fui crescendo, comecei a pesquisar ano, modelo. E eu decidi, quando eu completei 17 anos, eu comprei meu Fusca e eu tô com ele até agora. Fui reformando de pouquinho em pouquinho. Eu compro outros, mas não vendo não. Saindo às ruas, você é muito assediado, né? O Fusca é assediado, né? Vamos dizer assim. Pessoal buzina, o pessoal quer saber. E eu quero lhe perguntar também, alguém já pediu uma parada achando que era um táxi? Sim, certamente. No mesmo dia, inclusive, foi o que abriu as portas a isso, o primeiro. Ele pediu e eu avisei ele que não. E ele achou estranho, né? Tá, mas você tá vazio, não tem ninguém no táxi, não tá ocupado. Eu falei, não, mas é um carro de colecionador, é apenas uma réplica, que a gente curte e brinca com o carro. Então ele, então por isso que é um Fusquinha. Mas muitas pessoas pedem parada, pedem de verdade. O Vitor aqui, ele veio para este evento com vários exemplares, sim, agora de miniaturas. Me conte como é trabalhar com miniaturas de carros. As miniaturas foram um hobby que quase todos os meninos têm.
e na infância costumam colecionar ou brincar com eles. E eu sempre tive uma sériezinha que eu gostava mais, eu guardava, eu não brincava com eles. E depois de adulto eu fui conhecendo algumas outras pessoas aqui do estado que colecionam também. E a gente entrei para o clube de miniaturas dos colecionadores e foi aí que surgiu a coleção em si e não só os brinquedos. No dia que minha mãe foi fazer a ultrassonografia para descobrir o sexo do bebê, desceu do carro e achou uma miniaturazinha. Aí meu pai disse até assim, não precisa mais nem fazer, que eu já sei que é menino. Hoje a gente tem em torno de 30 sócios ativos que frequentam clubes, que viajam, participam de eventos. E o intuito do clube é esse, é agregar pessoas que gostam do antigo mobilismo, em especial o Fusca. Conta pra gente como é que a pessoa faz para se cadastrar nesse clube. Olha, para frequentar o clube e ser sócio do Natal Fusca Clube, é muito simples. É gostar de Fusca e ter esse amor pelo carro antigo. A gente se encontra toda terça-feira no Seaway, a partir das 8 horas da noite, e fica lá resenhando, conversando. Lá a gente tem nossas decisões de viagem, de eventos. E todo mundo está convidado a conhecer o Natal Fusca Clube.